Inaugura nesta sexta-feira, às 21 horas, o Aldeia Pub. A casa disponibiliza de ambiente desenvolvido para você curtir o melhor da noite e encontrar seus amigos em um ambiente descontraído. Com show ao vivo do projeto Paralelo, a casa promete tocar todos os ritmos em um só lugar. Mesa de sinuca, petiscos e drinks são os principais atrativos da casa, que fica na Avenida Getúlio Vargas, número 1876.